Ó, tô pegando as armas customizadas, dedurando tudo os caras, tá tendo tudo picado. Boa! Como assim? Bora, cadê? Matei bom. Vai sim, tudo aqui, gente. Ah, tancou. É isso. Tancado aqui. Nossa, que porra de maldito. Vou tacar aqui, vou tacar aqui. Tem na rampa. Eita, gacha. É isso. Cuidado aí. Já mata aí. Na caixa. Voltou. Calma, tá nas caixas. Aí o cara entrou dentro do bombe, cara. Deu a... Boa. Você conheceu 3 segundos. Boa. Boa. Ah, mata esse cliente aí, pelo amor. Tá, esgoto, boa. Boa. Boa, Cida. Eu não sei o que é isso.